Não, tem um que tá solto só. Aquele ali também desceu em cima da pista. Antigamente aqui a pista estava ruim e o caminho era por Timóteo. Tinha que entrar por Timóteo, sinal, caminhão, passava em cima daquele viaduto de Timóteo, o trem não andava, o trem não ia e não ia. Entrava aí, ó. Timóteo Coronel Fabriciano. O outro tá passando em cima da ponte. Muito bom. Onde tem uma estrada? Olha. Ah, deve ser alguma mineradora, alguma coisa assim, né? Tira o pé do freio, chefe. É assim, tá vendo? Ninguém tá andando. Aí você começa a andar, todo mundo quer andar. Freio, chefe. Fiz
demais. O cara dirige com medo, tá vendo? Esse aqui que é o enrolador. Aí a ponte. Essa aí eu vou falar com você, viu? Era difícil passar nela. Essas entradas aqui são irregulares, ó.
Patinga. O posto que a gente vai abastecer o Porsche é aqui, ó. Primeiro. Porque tem gasolina Podium. Pensou nós de Porsche, né, mamãe? De pilão, né? Hã? E o Gabriel num Jetta GLI. Patingão. Uma vez que veio eu, Gabriel, meu pai Emerson. Olha o cara da moto, olha, não sai, olha. Que é mototáxi. Ainda põe o passageiro em risco. Tinha que estar andando lá no cantinho, lá, ó, quietinho. Daqui pra frente a viagem volta a render de novo.
boa ter colocado esses quebra-mola aqui por causa desse trevo.